Ceifador Empires and Puzzles. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal Ceifador Empires e trazendo aqui para vocês mais um evento Circos Vilões e Matadores das Sombras. Vão ser todos eles juntos. E agora, né? Além de tudo isso, tem novos heróis aí que a gente também vai dar uma olhada. Então bora ver aí o que a Small Giants falou pra nós. Beleza? Os detalhes beta, especialmente o conteúdo beta, novinho em folha, não costuma ser muito confiável para o lançamento real. Basicamente, né, beta pode mudar. É incrivelmente comum que os recursos sejam alterados durante o teste beta ou às vezes até mesmo após o teste, mas antes do lançamento. Esse é o final objetivo da fase beta, portanto não ficará muito apegado a nada disso. Não é inédito que as partes inteiras de recursos sejam removidas ou retrabalhadas ou que mudanças radicais na funcionalidade sejam feitas. Os novos heróis. Um novo evento é igual a novos heróis. Todos os heróis estão disponíveis no portal dos novos eventos e desafios lançados no ano passado. Liga dos Vilões, Matadores das Sombras Caídas, Circo Starfall. Os heróis ali dos vilões, Starfall, né? Contornam as barreiras elementares nos estágios desses eventos de desafio. A família aumentou o ataque, né? A defesa e a saúde mais 20% nos estágios desses eventos de desafio. A jogabilidade especial. Os estágios do evento são compostos por heróis de cada evento de desafio mencionado acima, e cada um deles tem um efeito especial. O circo, né? As estrelas caem a cada 5 turnos, com os seguintes efeitos. A queda estelar causa 1x dano a todos os heróis, x é igual a 100 para raros, 150 para épicos e 200 de dano para lendários. A queda estelar interfere em 2 dos seus itens de batalha. A interferência impede o uso de item da batalha por 3 turnos. Muda o elemento de todos os heróis para o elemento contra o qual eles são fortes por 5 turnos. Já a Liga dos Vilões, efeito Golpe Divino. Nos estágios da Liga dos Vilões, toda vez que você usa uma habilidade especial ou item de batalha, o golpe divino se aproxima. Quando, né, esse golpe divino é alcançado, todos os inimigos recebem um tanto de dano. 100 para raro, 150 épico e 200 lendário. A barra do golpe divino será reduzida se você não usar nenhuma habilidade especial ou item de batalha durante seu turno. O veneno nos estágios da Liga dos Vilões, todos os heróis recebem dano de 20 para raro, 30 para épico, 50 para lendário em cada turno. Já os Matadores das Sombras Caídas têm aí a Fúria. No evento, né, das sombras, suas ações podem enfurecer os inimigos. A fúria dos inimigos aumenta cada vez que você usa uma habilidade especial ou item de batalha. Inimigos causam dano aumentado com base na quantidade de raiva que eles têm. Quanto mais raiva eles têm, mais dano eles causam. Portanto, todos os inimigos recebem 50% menos de dano, seus itens de batalha causam 50% menos de dano, todas as doenças de status dos inimigos são limpas no início de seu turno. A fúria será reduzida se você não usar nenhuma habilidade especial ou item de batalha durante seu turno. Muito bem, então reuniu tudo, mas ainda assim os eventos terão aí suas peculiaridades preservadas. Probabilidade de invocação. Tal como acontece com todos os outros eventos de desafio, o Challenge Festival vem com seu próprio portal da invocação. Veja abaixo as taxas de aparições. Herói de evento raro, 71%. Herói de evento épico, 26,5%. E lendário, sem destaque, 1,5%. E com destaque, 1%. Heróis em destaque no beta, Hits, Emílio e Senan.
Sorteio de bônus, herói lendário do mês, 1,3%. Bônus da família. Família Bardo apoia outras famílias. Todos os heróis sem outros heróis de mesma família na equipe recebem mais 5% de geração de mana. Muito bom. Nota, os heróis da primeira temporada não têm uma família, então se você trouxer mais de um herói da primeira temporada com um herói de bardo, todos os heróis da primeira temporada terão este bônus da família. É, mas todas as outras gamas de herói aí, né, tem família, então já não recebe isso. Pois é, mas aí é pra mesclar justamente com a da primeira temporada pra dar uma força que os caras estão abandonados, né? 5 estrelas, heróis lendários... vão ser os novos aí, né? Narcica, Fenexa, His Wife, Winifred. E os heróis épicos, Zabog. As estatísticas do herói incluem a quebra de limite. As estatísticas estão no nível 85 para o herói lendário, para heróis lendários, e no nível 75 para heróis épicos. Beleza. Bora ver aqui, gente, sobre os heróis, tá? Os heróis novos. A gente vai dar uma pincelada aí por cima deles. Vai ser um herói 4 estrelas e o restante 5 estrelas, tá? Lembrando que as estatísticas estão no nível 85 para heróis lendários e no nível 75 para épicos. Olha só, o Zabog aqui, um heróizinho vermelho, druida. Veja só os status dele, como é que fica com a quebra, mas bora lá para ver todos eles, tá? Vamos analisar com eles crus, sem quebra de limite, sem emblemas nem nada, beleza? Épico 4 estrela, masculino, bardo, velocidade de mana rápida, passivo, redução da chance de renascimento, reduz a chance de renascimento em menos 50%. O efeito se aplica a todos os heróis na batalha. Habilidade especial, Melodia da Miséria. Causa 350% de dano ao alvo. A duração das doenças de status é redefinida para todos os inimigos. O ataque 715, 155 de defesa, 1542 de vida. Muita vida um heróizinho de 4 estrelas tem, hein? Dá um dano bom. A duração das doenças de status é redefinida para todos os inimigos. Isso aqui é maravilhoso, cara. Isso aqui é excelente herói, rápido, né? Muita vida. Um ataque bom. A duração das doenças de status é redefinida para todos os inimigos. Então, se ele tá lá queimando por 3 turnos e já tá já no segundo turno, ele redefine novamente. É o que eu entendi. Então, ele vai continuar sofrendo por mais 3 turnos. Belo herói, vale a pena. Com certeza você está investindo, né? E está fortalecendo aí os status dele com emblemas de druida. Quem sabe até mesmo quebrando o limite, beleza? E agora, bora entrar aqui nos heróizinhos 5 estrelas, que vão ser 4 heróis, começando com Riz. Herói amarelo, clérigo, bonitinha a arte do herói, feminino, 890 de ataque. Meu Deus, o que, é isso? 890 de ataque. Defesa de 848, 1507 de vida, extremamente apelativo. Família Bardo, velocidade de mana rápida, passivo, redução do aumento de mana. Reduz a quantidade de mana aumentada por habilidades especiais em menos 50%. O efeito se aplica a todos os heróis na batalha. Reduz a quantidade a aumentar... Pois é, só que isso aqui... Isso aqui afeta todo mundo, né? Então, se você tiver algum herói que aumenta a habilidade, a velocidade de mana, a quantidade de mana, tipo, pro seu próprio time, ele vai reduzir pela metade. Tem que ficar atento aí com essa passiva. O cara tem status aqui grotescos, porém a passiva, dependendo aí do herói que você tem aí, né, do seu suporte, pode
comprometer aí, né? Presta atenção nisso. Habilidade especial. Enriquecimento. Altera o poder de todos os escudos sagrados no tabuleiro. Quando o herói atacante lança o especial, os escudos ficam encantados e dão mais 30%, 37% a mais de mana. Quando o herói defensor lança o especial, os escudos ficam enfraquecidos e dão menos 30% de mana. Todos os aliados recebem mais 34% de ataque e dão mais 2% de aumento por cada escudo sagrado no tabuleiro por 3 turnos até 58% de ataque. Limpa doença de estados de todos os aliados. Velocidade de mana rápida. É um suporte aí que vai trabalhar com mana. Ou vai acelerar a sua mana. Mais 37% a mais de mana. Ou, se for um herói defensivo, menos 30% de mana nas pedras. Todos os aliados. E depois disso ele dá 34% de ataque a mais. E de acordo com as pedras que você tem no tabuleiro. 2% de aumento para cada escudo sagrado no tabuleiro por 3 turnos. No máximo de 58% de ataque. É, isso aqui é interessante para quem não tem mic. Vai com esse cara aqui mesmo, né? Muito bem, continuando aqui. Dessa vez com esse heróizinho vermelho, a Fenexa. Ah, interessante, né? Esse visual dela, que a artezinha dos heróis tão interessantes. 5 estrela, feminino, poder 884, ataque de 843, defesa de 876, 1556 de vida, tudo muito alto. Monge, né? Fogo, bardo, velocidade média, passivo, redução. Redução da chance de renascimento. Reduz a chance de renascimento em menos 50%. O efeito se aplica a todos os heróis na batalha. Habilidade especial. Balada da Restauração. Recupera 40% da saúde de todos os aliados. A duração dos buffs é redefinida para todos os aliados. A duração dos buffs. Ah, tá. Todos os aliados recebem mais 30% de chance de crítica por 4 turnos. E todos os aliados recebem mais 50% de ataque por 4 turnos. Cara, isso aqui é excelente, incrível, maravilhoso, estupendo, ridicularmente bom. Principalmente porque tem o que tem que ter, que é muita defesa e muita vida. E também tem muito ataque, fortalecendo o poder das pedras. Sem sombra de dúvidas, um dos melhores heróis do jogo, um dos melhores healers do jogo. Cura, se tá lá acabando um buff de defesa de alguém, ele vai redefinir, né, pela quantidade de vezes que... por 3 turnos tava no último turno, então ele redefine novamente para 3 turnos. Vai dar mais 30% de chance de crítica, e além disso, recebe mais 50% de ataque por 4 turnos, 4 longos turnos, não é apenas 3, né? Incrível, muito bom herói, se você tirou, parabéns. Joga muito bem em defesa, em ataque, investido, onde você quiser. Próximo herói, Narcisa. Cara, que da hora. Que da hora que tá a arte desse herói, hein? Muito bonitinha. Ataque 888, defesa 826, 1551 de vida. Não tem o que falar, os status são todos muito altos. Feiticeiro, bardo, uma velocidade de mana rápida. Redução do aumento de mana. Reduz a quantidade de mana aumentada por habilidades especiais em menos 50%. O efeito se aplica a todos os heróis da batalha. Ah, voltando aqui, gente, desculpa. Em relação a Fenexa. Tipo assim, é um herói muito bom. Tem uma habilidade especial muito boa, bem completa. Entretanto, todavia, porém, contudo,
ela reduz a chance de renascimento em 50%. Isso é para todo mundo, é para ela, para os aliados. Então, se, né, depende muito dos heróis que você tem, isso aqui não vai nem ser usado. Mas tem esse lance aí que pode prejudicar dependendo da equipe que você utiliza, tá? A Narcisa aqui, Narcisa mesmo, ela reduz a quantidade de mana aumentada por habilidades especiais em menos 50%. E é para todo mundo, para os inimigos e para eles também, para os próprios aliados, tá? Então, se alguém aumentar a mana lá em, sei lá, em 20, em 50%, ele vai reduzir pela metade isso aí. Se era 50, vai ficar por 25, né? Esse é o lance. Habilidade especial, Canção da Calamidade. Causa 200% de dano a todos os inimigos. A duração de doença de status é redefinida para todos os inimigos. Todos os inimigos recebem menos 34% de ataque por 3 turnos. Ela é rápida, então é interessante sim. Com esse ataque, com... não vai ser um dano assim super forte, mas também não vai ser uma porradinha fraca, digamos assim. Porque é em todo mundo. Além de ser em todo mundo, ela é mana rápida. E o melhor é que ela tira o ataque da galera, né? Por 3 turnos. Então é interessante, é um bom herói também. Partiu o próximo. Winifred. Bora ver qual é a boa, feminino. Ataque 852, 854 de defesa, 1585 de vida. Mago, natureza, bardo, velocidade de mana lenta, passiva, redução das afecções de defesa. Reduz o efeito das afecções de defesa em menos 50%, o efeito se aplica a todos os heróis na batalha. Afecções deve ser debuffs, né? Então, se tá reduzindo a defesa a menos 40% de defesa, ele vai reduzir pela metade, menos 20% de defesa para todo mundo. Ó, esse aqui já é um herói que você tem que cuidar com quem que vai colocar ali. Não adianta você levar uma Frigg, por exemplo, e colocar com ela. Habilidade especial. Madrigal do Caos. Causa 380% de dano ao alvo. O ataque em cadeia todos os inimigos adjacentes a qualquer inimigo atingido e causa dano menor. Todos os alvos atingidos recebem menos 54% de ataque por 5 turnos. Todos os alvos atingidos são imunes a novos efeitos de status por 5 turnos. Para semana lenta, eu particularmente não gostei muito, não. Tem heróis verdes muito mais interessantes. A passiva que você tem que cuidar com quem que você vai levar, eu não... já não achei tão interessante a Winifred aqui. Vai causar um dano legal no alvo, só que o dano aí é igual aquele cara amarelo lá da Páscoa, né? Que bate e vai bater no quem tá do lado, em cadeia. Até tiver um buraco, aí ele não bate mais. Só que o dano é menor. Esse é o problema dela. Só que aqui, o que ela causa aqui, ó, é por 5 turnos, né? Só que, claro, ela é lenta, então... Bom, eu particularmente não gostei muito. Acho que ela até pode jogar bem em defesa, em guerras de mana muito rápida, em torneios muito rápido. Inclusive, vai ajudar a proteger aí a sua equipe com essa passiva, né? Se alguém entra lá debuffando defesa por 4 turnos, ela vai reduzir para 2 turnos. Então, vai ajudar a proteger a própria equipe dela. Dá pra usar, só que você tem que cuidar com quem que você vai levar. E se atentarem na passiva aí, porque a passiva acaba afetando todo mundo na batalha. Inimigos e próprios aliados. Beleza? Esse foi o vídeo, galera. Esses são os heróis novos que vão entrar aí. Comentem o que vocês acharam. E só... lembrando, né, que aqui só entrou do bardo. Então, provavelmente nas próximas edições vai entrar de outras famílias aí também, novos heróis, beleza? Comentem aí, nos vemos no próximo vídeo. Até lá, grande abraço e fui!